quanto tempo que não entro neste lindo jogo. Faço um mês inteiro. Que tela de carregamento de massinha, hein? Está tudo igual deixei na última vez que joguei. Que soft ganhei moedas que nem joguei. Obrigado jogo pelo convite depois de um mês. Eu amei essa Yutani, juro. Nem joguei aí, ó. Burger King, você aqui. Que tudo Subway Surfers. Aperreu que eu tinha você, não é? Esse corno recolor aqui, SRUSYBEU, nem faz sentido na Subway City, era para ser o fã. Tá caro aqui, uai. Ai gente, eu vi no trailer de Iceland esse traje, mas não fiquei com vontade de jogar, agora ele está por 50 chaves. Quem lembra dessa personagem? Talvez volte. Vamos para a gameplay. Gente, o meu jogo está travando muito, isso é normal? Agora parou um pouco. Come on.
Decidi que vou jogar um pouco o desafio do Burger King.
Apenas esse foi o vídeo bem simples, mas apenas para mostrar minha volta com Subway Surfers. Obrigado a todos, e que estou de volta.